da nossa série Biofilia e Neuroarquitetura, que estuda as sensações que o ambiente causa na gente, hoje eu vou recomendar para vocês esse granito rústico. O granito rústico eu tenho dele no amarelo, no branco e no cinza. A gente tem o granito rústico para piso também, que traz uma, para vocês trazerem esses elementos naturais para os seus ambientes, para ter um conforto melhor, uma sensação de estar no meio da natureza.